Iodo, pessoal, mineral é essencial para a saúde, principalmente de todas as glândulas do nosso corpo, não apenas tireoide. Porém, tireoide, mama, ovário, útero, próstata e pele são as principais glândulas que precisam de níveis adequados de iodo para funcionar adequadamente. O iodo, ele está presente no sal, né? Principalmente no sal marinho. Então, pessoas que moram em ambientes, em cidades litorâneas, né? Que têm acesso ao mar, são pessoas que, no geral, têm níveis de iodo maior no sangue. Porém, pessoas que não moram em litoral, e principalmente pessoas que não moram em litoral e evitam a ingestão de sal, já que o sal, ele é adicionado de iodo, são pessoas que, na maioria das vezes, têm carência de iodo. E a deficiência de iodo, gente, além de causar dificuldade de produção de hormônio tireoidiano, podendo desencadear até o bócio, que é aquela tireoide bem grande, crescida pela deficiência de iodo, pode também desencadear e ser fator de risco para o desenvolvimento de alguns cânceres nessas glândulas que eu falei, como tireoide, mama, útero, ovário e próstata. É fundamental a gente manter níveis de iodo sempre adequados no sangue. Uma curiosidade interessante é, foi feito um estudo, né, que avaliou a quantidade de iodo que era excretado na urina. E viu-se que no Brasil, a maioria das pessoas tem uma quantidade de iodo adequada ou até maior na excreção urinária. Porém, gente, esse é o grande contraditório do iodo, porque as pessoas têm uma quantidade boa na urina, conseguem excretar, mas isso reflete um corpo intoxicado, um corpo no qual os receptores de iodo estão totalmente ocupados por outros halogenados, outros metais tóxicos, e evitam que o iodo entre no receptor para poder exercer o seu papel, e acaba que o iodo é eliminado em quantidades maiores na urina. Então é importante avaliar a quantidade de iodo intracelular, não apenas urinário, para poder a gente ver essa relação e ter coerência, né, nesses valores que estão sendo ditos. Então a suplementação de iodo, quando bem indicada, é importante, ajuda na manutenção do funcionamento dessas glândulas, ajuda na saúde, ajuda na anti-inflamação, ajuda na energia, na disposição, porque tireoide é a nossa mãe, é a nossa glândula mãe, ela que nos acorda todo dia, nos dá energia, nos dá disposição, nos dá humor, nos dá metabolismo, e para que a tireoide funcione bem, é fundamental termos níveis adequados de iodo. E a carência de iodo, gente, tem sido uma coisa muito, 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 muito frequente. Seja porque as pessoas tiraram, aboliram o sal da alimentação, seja porque as pessoas não suplementam, ou porque as pessoas não moram em ambientes litorâneos que têm essa capacidade, né, de estar próximo ao mar e conseguir esse iodo que pega na pele, aquela maresia, né, quando a gente está no mar, que deixa a pele mais oleosa, aquilo vem junto também, o iodo que também é absorvido pela pele. Para quem não tem tudo isso, não tem essa possibilidade, é importante fazer a suplementação quando bem indicada. Importante eu falar aqui que pessoas que têm tireoidites, né, de Hashimoto, que é uma doença autoimune contra a tireoide, não devem suplementar iodo se tiver na fase aguda da doença, porque o iodo pode, nessas pessoas, causar uma inflamação maior na glândula, um descompasso, um desequilíbrio e prejudicar um pouco a doença. Mas pessoas que não têm doenças autoimunes contra a tireoide vai se beneficiar muito com a reposição de iodo se houver deficiência. Então, é um mineral essencial que deve ser reposto sim quando há deficiência e quando bem indicado. É importante na gestante, né, que auxilia também na produção da tireoide. É importante nas tentantes, porque também auxilia na saúde tireoidiana, que é fundamental para a manutenção da fertilidade da mulher. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos.